Fala, nação! Aqui é o Lucas Dias, zagueiro do Botafogo. Chego aqui para ajudar o clube a alcançar todas as metas e objetivos traçados para esse duro ano. A pré-temporada é sempre dura, né? A gente sabe que o Campeonato Paulista é muito jogo em pouco tempo, então a gente tem que dar o máximo aqui para construir uma base boa para o ano.